uma gata Tabata que trouxe uma pomba rola pra casa e eu tava, não podia interromper um telefonema que eu tava dando. E você viu ela trazendo. E ela entrou pra dentro de casa e eu... Tabata! Gente, eu tenho que desligar porque entraram com a... com uma pomba rola e eu preciso salvar a pomba rola. Eu vi que a pomba rola tava viva quando chegou. Eu sei que sumiu, a gata sumiu a pomba rola. Falei, bom, porque ela não é besta também, ela viu que você tinha... É. Umas horas depois, eu fui pro computador, eu tava trabalhando, começou a voar umas penas. Gente, a pomba rola tá por aqui. Foi morta por aqui. Porque eram muitas penas, muitas, muitas penas. Atrás do computador, do móvel do computador, ela tava viva, a pomba rola. A Tabata já tinha ido embora. A gata. A pomba rola tava viva e nua. Ela tinha tirado todos, ela virou um galeto. Só tinha a... Só tinha as penas da cabeça, do corpo. Ela tirou tudo. Que isso? Ficou como um galeto, com aquelas asinhas de galeto. Aí ela viva. Sua gata peguei... é sádica. Aí eu peguei a pomba e fiquei naquela dilema. Falei, essa pomba vai morrer, gente. Ela tava machucada ou não? Não, tava nua. Só nua. Mas como que ela ia viver? Voar? Eu pensei, eu não sei o que fazer. Eu vou botar na natureza de volta, numa árvore, alguma coisa assim, e ver o que acontece. E eu tava levando a pomba pro mato, a mãe Estela, que trabalha comigo lá em casa, falou, mas você vai soltar essa pomba assim, nua? Mas qual a outra opção que eu tenho? Ela disse, passa um protetor solar nela, pelo menos. Um sundown, pra ela não morrer de queimadura. O primeiro filme que eu vi seu foi com o Alto da Compadecida. E eu ficava pensando, meu Deus, como é que esse menino consegue ficar vesgo tanto tempo? É durante as tomadas. Você provavelmente entre uma tomada e outra. Você não, eu desenvesgava. Descansava o olho. Mas isso foi acontecer porque eu sou um pouco vesgo. Por exemplo, de manhã, quando uma pessoa me ama de verdade, ela é obrigada a encarar de manhã uma pessoa vesga. Que quando eu acordo, a musculatura está muito relaxada, então fica vesgo. Eu acordo, eu sou um vesgo. Nossa. E aí, ao longo dos primeiros minutos do dia, eu já vou, né? Olha a escova de dente, olha, né, para alguma coisa, e aí o olho vai entrando num... E aqui o espelhão, ó. Ó. Vamos ver se ele tá firme. Por que o teatro é tão forte? É mais forte que tudo, quase. Acho que parece com a vida ritualizada. Parece com a vida ritualizada. Eu acho que esse desejo mesmo de entender o que, que é essa aventura de viver, o ator tem a ilusão de que ele consegue dominar naqueles minutos de cena, ou pelo menos dançar com os símbolos da vida, sabe? Alguma coisa assim. Uma vez que também o pincel e o quadro são você, então você se sente, de alguma maneira, resolvendo alguma equação irresolvível, sabe? É uma ilusão constante, diária, cena após cena, dia após dia, de que você está resolvendo uma equação sagrada. Quando você vê aquele povo que está ali, que veio te ver, você já sente uma cumplicidade prévia, assim? As pessoas estão ali porque querem estar com você ali? Acho que elas querem tentar solucionar essa equação dos deuses, uhum, junto contigo. Ou para rir, ou para chorar, ou para refletir, ou para endoidar, né? Acho que, ao contrário do que muita gente pensa, eu acho que o desejo primeiro do espectador é fazer junto com você a cerimônia de uma maneira boa, gostosa. Tem gente que acha que não, né? Que todo dia você mata um touro quando o público chega, que o público a princípio não te quer e que você tem que domá-lo. Eu não tenho essa sensação, eu tenho a sensação de que as pessoas vêm para a cerimônia. O que acontece às vezes é... Estão dispostas. Me parece. O que acontece às vezes é que você não tá um bom pastor. E aí a loucura do mundo vai chamando eles de volta para uma certa coisa careta, de crítica, né? E aí, às vezes, você se vê nas mãos de uma plateia cruel. Tem um teatro careta, assim? Quer dizer, existe um teatro onde a plateia se sente à vontade para dizer que, ó, fulano não tem graça, fulano tá esquisito, fulano... Acho que existe.
Tem, não? Uma... Tem um teatro que é... De parâmetros. Eu mesmo me acho careta, Laerte. Então é difícil eu usar essa palavra, porque eu muitas vezes me acho careta na vida. Acho que tem muita coisa pra eu... Interessante, eu vou precisar que você desenvolva um pouco. Por que, é que você acha careta? Eu acho que tem muita coisa pra eu abrir na minha cabeça. Eu tenho esse tempo de vida pra tentar abrir. É claro que eu tenho uma loucura bonita quando eu tô em cena. Esse é o meu melhor momento, eu acho, na vida. Que é quando eu não sou careta em cena. Eu me sinto parceiro de uma coisa legal, sabe? Quando eu tô em cena. Mas na vida cotidiana, eu acho que ainda me pego numas coisas que eu teria que abrir. Esse lado emagrece, esse lado engorda. Vem pra cá. Engordou, né? Não. Você ficou magra em todos. Eu tô magra em todos. Só eu engordei, emagreci. Eu tô ótimo. Poesia é uma coisa, pra mim, muito difícil de ler. Eu acho que é uma leitura especialmente complexa em relação a você ler um texto, um romance, um... É, pode ser mesmo. Uma história, uma ficção, assim. Ler a poesia da sua mãe sucedeu ou precedeu o contato com poesia? Você já tinha leituras de poesia? Eu já era bom leitor, desde menino. Era um menino que roubava livros. Sei. Mas eu recebi esses poemas quando eu já tinha uns 16 anos. Quando eu soube a maneira como minha mãe morreu, eu também recebi os poemas, meio que... Que tudo ao mesmo tempo. Você foi apresentado a um... Eu fui apresentado a todo um universo, né? Sim. Minha mãe se matou. E claro que durante muito tempo a minha família, por muitos motivos, não deixou isso claro pra mim. Uhum. Sempre soube que a mamãe tinha morrido. Mas num certo momento tinha entendido que era melhor parar de perguntar como. Que as respostas eram bem difusas. Eram vagas. E todas elas eram ruins pra mim, porque a maioria delas se relacionava ao fato de ela ter morrido em consequência do meu nascimento. Então eu sentia, Leste, uma culpa horrorosa por ter nascido. Eu dizia, meu Deus, meu nascimento causou a morte da mamãe. E então, num certo momento, calou-se a respeito disso na minha casa, porque o menino tava ficando triste. Tava... O menino tava ficando deprê. Aí... De repente abriu-se isso, foi uma torrente, e entendi então um pouco do mundo interior dela. Também pela primeira vez, feliz e tristemente, ouvindo minha mãe, né, naqueles papéis, sabe? Foi uma sensação grande do trágico. Foi a sua iniciação com a poesia também, né? É. Exatamente. Então, acho que a primeira poetisa, a primeira poeta que eu li foi a mamãe. Eu não sei o que mais você leu depois. Depois eu li bastante nunca poesia. Nunca mais li mais nada. Não? Só li minha mãe. Não, é só. Não, eu li muita coisa de poesia. Eu tenho dúvida todo dia. Todo dia eu tenho. Todo dia eu entro aqui e falo, meu Deus, o que é isso? O que eu tô fazendo? Tem tanta gente que faz isso tão bem. O que eu tô me metendo aqui? Eu gosto de ter a sensação de que mesmo batendo a cabeça e tudo, nós estamos em Deus. Seja lá o que essa palavra queira dizer, sabe? Nós somos parte desse tentáculo todo, então... Eu sei, você teria sido queimado vivo no século teria. 11, provavelmente. Acho que nós estamos na dança dos deuses, não é? É. E tentando avançar... Eu gosto dessa ideia, Eu sempre fico pensando quão parecido deve ser nascer e morrer, né? Passar de algo, sei lá, você tá, quando tá em estado de feto, você não faz ideia do que se passa depois, né? Então, nascer é tão desesperador quanto provavelmente morrer, não sei. Se depender do berro que a gente dá quando nasce, é. É, pois é. Você sabe que... Eu não sei, eu tenho uma saudade do útero. Deve ser bom você estar num lugar tão protegido. Você fez umas regressões assim, regressões? Não, só imaginei. Eu fico com vontade de fazer um troço desse. Uma terapia de regressão. Eu acho que eu gostaria também. Total. Eu também. E eu não sei, pode ser, é a loucura da minha cabeça, mas eu tenho a sensação de que esses 12 meses que eu passei com a mamãe, que foram os 9 de gestação e os 3 meses mamando, foram meu paraíso, sabe? É uma ideia. Você
pegou uma época de laboratório no teatro? Peguei muito. Tinha uma época que o povo fazia laboratório direto, assim. Quando eu comecei a gostar de butô, aquela dança japonesa expressionista, kazuono, hijikata, eu comecei a me aprofundar. Então eu fazia umas coisas dentro da banheira, de movimentos uterinos, de como seria viver dentro de uma mãe, como seria dançar no útero. E tudo isso eu fiz. E é tão prazeroso, né? A água te protege. O líquido amniótico é tão gostoso. É tão morninho. Eu gostei muito de entender o que era líquido amniótico, sabe? Eu achava que era uma espécie de coisa química que você punha ali, assim. Não é. É a química delícia. Primal. É uma delícia maravilhosa. Ai, que saudade do líquido amniótico da mamãe. Toda vez que eu como um ovo, eu penso nisso. Que delícia que é, né? Pobre pintinho que não viveu isso. Super, super obrigado, cara. Adorei. Você me deu presente. Bom, agora vamos fazer um ping-pong aqui. Ok. Um pássaro, meu pai. Um país, Brasil. Um canal, esse. Um botão, inscreva-se. Muito obrigado pela sua presença no nosso programa. E para mais vídeos como esse, inscreva-se no canal do Canal Brasil. Clica. Clica, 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 clica.